Hoje eu acordei, gente, com tanta dor no meu olho que eu lembrei de tirar o óculos do guarda-roupa. Gente, mas era uma dor no olho que eu tive que voltar e deitar de novo. Eu colocava, era só no meu olho direito, um pouquinho no esquerdo, mas o direito tava mais. Gente, eu falava assim: meu Deus, eu vou perder meu olho de tanta dor. E eu tenho que usar esse óculos só porque quem usa na realidade é o guarda-roupa, né? Porque eu não me adapto muito bem, mas eu preciso. Porque, gente, tudo que eu faço é computador. É igual para eu editar um vídeo, é 4 horas editando um vídeo. Para eu redigir uma receita para vocês lá no Instagram, é no mínimo uns 40 minutos fixado olhando a tela do celular. Fora toda hora, né, que eu tô no celular, porque o meu trabalho é simplesmente em telas, né, de celular. Gente, eu acordei com essa dor no olho hoje e eu tive que me render ao óculos. Eu não gosto muito de usar óculos porque eu... Não, não é que eu não gosto muito, eu não gosto. Porque eu acho o meu olho muito grande. E aí, quando eu coloco qualquer tipo de óculos de grau, eu sinto que ele fica muito maior. Parece que meu olho aumenta mais, por isso que eu não gosto. Mas não teve jeito, gente. Ou é isso ou é a dor. Eu tenho que me cuidar. Então vocês vão me ver aí de óculos aí alguns todos os dias, né? Quando eu lembrar. Mas quando a gente sente dor, a gente lembra, né? A gente só lembra quando dói. É isso. Meninas, eu achei que eu ia sentar, mas eu vou fazer um risoto aqui pra nós. É, aqui eu tenho alho, o tamanho que já tá minha unha, gente, eu preciso de cortar. Aquele remédio é muito violento. Esqueci o nome, aquele suplemento. Aqui eu não vou temperar com sal o camarão, eu só vou colocar alho socado com pimentinha do reino, já pra ir saborizando. Eu não vou colocar o sal porque o sal desidrata, né? Só vou temperar de sal na hora mesmo. Ó, aqui estamos grelhando o camarão, gente. Só dando um sushi nele, sabe? E aí a gente tá jogando sal aqui na hora. Porque ele vai terminar de cozinhar aqui no risoto. Aí aqui, eu coloquei azeite na panela aqui, gente. E a panela queimou, eu tive que tirar tudo e começar tudo do zero. Por isso que tá essa cor aqui. Esqueci que a panela tava no fogo. Aqui eu coloquei manteiga e aí eu coloquei bastante cebola. E eu não vou deixar dourar, eu só vou deixar ela suar, porque eu quero um risoto bem branquinho. Agora eu coloquei isso aqui de alho, socadinho, mais ou menos uns 6 dentes. Agora eu já vou colocar o arroz aqui. Vou ficar agora mexendo bem até esse arroz dar uma boa fritada aqui, ó, embaixo. Deixar ele fritar bem, bem mesmo. Meninas, a gente pegou essa. Sabe aquele restinho de tempero que tava aqui, de caldinho, do alho, da pimenta? A gente colocou aqui, colocou mais manteiga. E agora a gente vai coar. Põe aqui, papai, a peneira. Vai coar e vai trazer esse sabor. A gente só vai coar pra não ficar essas bichinhas pretas, porque eu quero um risoto bem branquinho. Não, ah. Tá com graça. Meu pai com amado coração. Aí, gente, aqui nessa hora, a gente já vem com um vinho. Só porque eu não vou colocar vinho no. É porque meu pai tá com um vinho ali que tá mais pra pinga do que pra vinho. Tá muito forte. E ele, o que que eu coloco? Olha aqui, gente, é esse vinho aqui que meu pai tá querendo que eu coloque. Vou colocar só um pouquinho. Mas por mim fazia. Tá bom. Esse vinho é muito forte. Aí, gente, se vocês não tiverem vinho, vocês
Não precisa de polpa. Eu já fiz várias vezes risoto sem vinho. Já fiz com vinagre. Com vinagre? Deus é mais. Agora a gente começa a colocar o fundo. Ali no fundo, que é um caldo de legumes, né? A gente colocou... Papai, o que, que o senhor colocou lá? Abobrinha, batata. Abobrinha. Cebola. Vocês estão dando para escutar, né? Aí aqui agora a gente vai colocar esse fundo, né? Pode colocar, né? A calda do camarão. Ah, e a calda e o rabo do camarão, né? A calda do camarão. A gente colocou em tudo aqui no nosso caldo de legumes para dar um saborzinho. Mexer. Agora é muque, né? Aí na hora que estiver secando essa água aqui, esse caldo, né? A gente vai colocando mais. E vamos mexer. Quando o arroz já tá quase nas metades do ponto, eu já gosto de jogar um pouquinho de queijo, mas aqui já quase foi tudo. Aí eu misturo. Papai, põe mais caldo de legumes aqui pra mim, por favor. Pera aí, gente, que eu tô com a mão direita aqui. Tá bom, papai, tá bom. Obrigada. Aí agora é misturar até que ele termine de cozinhar, né? E aqui eu tô... A gente colocou esse cogumelo pra dar uma hidratada. Eu vou até desligar, que já tá ótimo. E esse aqui, gente, compra a granel lá na loja Na Terra. Aquela loja maravilhosa que eu sempre falo dela aqui pra vocês. Lá vende tudo a granel, shiitake, farinhas. Aí caso você queira só um pouquinho, igual aqui, eu peguei só esse pouquinho. Se não me engano, deu 8 ou 7 reais. Então acaba que sai barato, né? Que a gente compra só o que a gente precisa. Coloca aqui. Aí se quiser cortar pra ficar menos grosso, né? Menos grande, pode. Mas aqui a gente vai usar assim mesmo. Eu esqueci de marcar o arroba aí da loja Na Terra. Vou marcar agora, tá? Caso vocês queiram encontrar lá. Pode jogar isso. Pode jogar já. Gente do céu. Cansa, viu? Haja muito. Aí aqui agora... colocamos o restante do queijo. E muito cuidado pra não colocar mais água, tá? Pra não ficar aguado. Então tem que ver se não, já tá bom o arroz pra não ter que colocar mais água. Ó, agora eu venho aqui com os camarões. Quando o arroz já tá no ponto, eu já venho com os camarões. Porque aqui tá muito quente, né? E como os camarões tá... Eles estão já ao ponto, já... Só que a quentura do arroz já resolve. Eles já terminam de cozinhar. Ó, o queijinho. Tá vendo que tá bem cremoso? Olha que delícia. E ele já tá ao dente, ao ponto mesmo. Ó. Olha que beleza, gente. Prontinho.